Uma viagem ao passado, onde a arte e a diplomacia caminham lado a lado. São móveis, quadros, tapeçarias que fazem parte da história do Palácio do Itamaraty, a sede do Ministério de Relações Exteriores. E essa história começa há mais de 200 anos. Essas cadeiras e escrivaninhas, por exemplo, foram construídas no século XVIII, assim como o trono do Bispo de Mariana e do Ouvidor de Sabará. A exposição mostra três momentos diferentes da política externa. O primeiro, em 1902, com o Barão do Rio Branco, quando a sede ainda era na capital do Rio de Janeiro. Ele coordenou uma série de reformas no interior do palácio, na capital fluminense. A segunda parte foi em 1930, quando Otávio Mangabeira encomendou uma série de móveis que divulgasse a indústria e a madeira no Brasil. O terceiro momento é a construção deste Palácio do Itamaraty, a partir de 1960, na nova capital Brasília. Nesta época, o Brasil passava por um período de efervescência cultural. Na música, era tempo de bossa nova. No mobiliário, o grande nome do design brasileiro era Sérgio Rodrigues. Aqui está uma mesa de trabalho, uma poltrona e os outros móveis, todos eles desenhados pelo artista Sérgio Rodrigues. Aqui, no palácio projetado por Oscar Niemeyer, quem vier para a exposição vai encontrar também peças de Bernardo Figueiredo, outro importante design de móveis. As tapeçarias de Madeleine Colasso são inspiradas na fauna e na flora brasileira. Outra preciosidade é a escrivaninha, usada pelo escritor Guimarães Rosa, quando ele era diplomata. É possível ainda ver de pertinho como eram as máquinas de escrever, os telefones e até o primeiro computador usado no ministério. Uma forma de mostrar para os visitantes peças exclusivas e que geralmente ficam dentro dos gabinetes. Itamaraty, desde o Barão do Rio Branco, criou uma política de investir no design como ferramenta da diplomacia e das três funções do diplomata: representar, negociar e informar. O Palácio Itamaraty de Brasília, ele é um projeto integrado da arquitetura ao design gráfico. Tudo foi pensado conjuntamente e pensado especificamente para auxiliar o Ministério das Relações Exteriores no desempenho de suas funções. Para o ministro, a exposição é uma forma de apontar como a cultura pode influenciar nas relações com os outros países. Todos os visitantes que aqui chegam veem no prédio do Itamaraty, veem na decoração, veem no mobiliário a força da criatividade, do talento dos brasileiros, que é um atributo importante na projeção internacional do Brasil. E se a visita ao Palácio do Itamaraty, com todas essas belezas, não for suficiente, basta se aproximar da janela e aproveitar a vista. Música.